Isaías. Isaías. Hoje tem treino? Tem. Você deixou sua chuteira onde? Por quê? Molhou. Você deixou ali? Olha aí. Tem problema não, bota pra secar. Olha aqui. Eu boto pra secar ali. Molhou mesmo. Molhou. Tá certo. Ó. Rapaz. Não achou nada. Não tá nem molhando. Mas, bicho, Ainda, mas tá, ó, tá quase molhando.